contrary, doing it different. Different. Sozinho no escuro, perdido, meu ego não tem mais valor. Tentei ser diferente e em troca disso ganhei algum amor. Luzes brilhavam, pessoas gritavam em plena multidão. No final era só eu e o microfone na mão. O vazio bate a porta, pois não há ninguém para quem eu posso escrever e cantar. A minha chama fica fria, pois não há ninguém disposto a ouvir o que eu tenho a falar. Boy de cama e na bag, mas será que eles estariam se eu não fosse o grande mestre? Se não fosse pela internet, será que eles ainda estariam por perto? Hoje eu tenho medo de quem eu me torno por causa da fama. Ao longo da vida, por causa da fama, perdi alguns bradas. E o som do silêncio que invade a minha alma não quer mais parar. Cada vez mais perto do pódio, distante de onde eu quero estar. Os holofotes desabam com a mídia e a máscara cai. Quem somos nós? Quando cessam os aplausos, quando descemos de nossas alturas, o nosso chão fica raso. Quem somos nós? Sem um som, sem o papel e a caneta, sem voz, lembranças na nossa memória e um pouco de história que faz os poetas. Quem somos nós? Quando o vazio nos bate a porta, acompanhado de solidão, nossa fraqueza vira poliglota. Mas quem somos nós? Quando não precisamos ser ninguém, quando trancados no nosso canto, e um pouco de nós é que a gente tem. Nosso medo, talvez sob a cabeça, de estar perdido até que a gente nunca mais se conhece. Quem somos nós? Quando o silêncio nos grita bem alto, nos escondemos de nossas fraquezas, mudamos o acordo dos nossos contratos. Já faz algum tempo que estamos perdidos para o som do que somos. Fechamos ouvidos, vivemos a vida dos outros na nossa, e acabamos por não ser ninguém. Quando a luz se apaga, todo mundo se vai.